Como as pessoas estão comentando sobre depilação progressiva definitiva, né? Esse processo na Fisioforma já é o maior sucesso. Doutora Rita explica direitinho pra gente, pra você ficar mais bem informado, olha só. Eu sei o sofrimento que é para aquela mulher que precisa se depilar dia sim, dia não com lâmina. Os pelos crescem, engrossam, também tem alergia. E aquela mulher que depila com cera? Além de doer muito, né? De repente você tem que esperar o pelo chegar a um certo tamanho para conseguir depilar aí com cera. E não fica bonito se você precisa colocar uma regata ou de repente um shortinho. E tem também aqueles homens que tem que fazer a barba praticamente todos os dias, né? Trabalham com camisa, gravata, acaba inflamando. Bom, mas esses problemas vão acabar, sabe por quê? Porque existe a depilação progressiva definitiva da Fisioforma. Melhor método que existe hoje no mercado, viu? Pra você ficar livre dos pelos. Eu te afirmo com segurança, tem vários depoimentos de clientes Fisioforma que fizeram essa depilação com aparelho Luz Intensa Pulsada e Luz Intensa Pulsada SQ. É alta tecnologia. Esse aparelho dispara um flash que atinge o bulbo, a célula germinativa do pelo. E aí, uma vez atingido, esse pelo não germina mais. Você vai ficar livre desse pelo e pode fazer com total segurança. A doutora Rita vai explicar um pouco melhor pra gente. Doutora, quais são as vantagens aí dessa depilação da Fisioforma? A vantagem é o seguinte, por ser um aparelho de alta tecnologia, praticamente indolor, seguro, podendo ser realizado em pessoas de pele branca, morena, negra, sem risco de queimaduras e manchas. Olha só, então, para você entender direitinho, com esse aparelho Luz Intensa Pulsada, diferentemente do laser, até peles morenas e negras podem fazer sem problema algum. Não tem mancha, não vai criar casca, você continua aí suas atividades normalmente, não precisa de repouso, nada disso. É praticamente indolor e muito seguro. Agora, quem será que pode fazer? Homens e mulheres? Quais regiões do corpo? Conta pra gente, doutora Rita. Bom, homens e mulheres já aderiram a essa depilação progressiva definitiva, podendo ser realizado em qualquer região do corpo, basta ter pelo. Lógico, as regiões mais comuns são rosto, axila, perna, virilha, buço, delineação de barba, costas. Enfim, onde estiver incomodando tem jeito. Isso mesmo. Aí, ó, tá certo? Escutou essa dica da doutora Rita? Então vem pra Fisioforma, faça a sua depilação progressiva definitiva. Homens e mulheres estão adorando, eu sei que você também vai adorar. Eu verifiquei alguns métodos na região e realmente a Luz Intensa Pulsada foi a que mais me agradou pela alta tecnologia envolvida, até pela condição de um tratamento associado que era um dos meus grandes problemas, que era a condição de acne na região de pelos encravados. Então, para mim, realmente, eu acreditei no método e hoje eu faço com frequência e realmente é o método que eu oriento para minhas pessoas, para as pessoas que estão ao meu redor, pacientes, e é assim realmente que eu cuido da minha saúde, da minha estética. O atendimento aqui é excelente, é bem rápido, chego aqui, faço, não perco meu tempo no meu dia a dia, são poucos minutos que eu fico aqui, faço tratamento, é bem rápido, simples, rápido e... Eu saio daqui, eu vou para o trabalho, o tempo que eu passo por aqui, eu já venho, faço o tratamento que é bem rápido e volto a trabalhar. Não preciso nem de disponibilizar um tempo maior para estar vindo aqui, é muito bom. Então já sabe, é só ligar em qualquer unidade da Fisioforma e agendar sua consulta. Reserve logo seu horário, porque a clínica, ó, tá bombando, hein? Em Ribeirão Preto, o telefone da Fisioforma é o 3637-4488. São João da Boa Vista, 19, 3622-2671. São Carlos, 16-3361-3827. Franca, 16-3721-6865. E Araraquara, 16-3397-9627. A gente já vai pro intervalo, mas eu não ia deixar você sem a dica da Zilda, né? Zilda, o que você preparou? Qual que é a dica de hoje? Lili, a dica de hoje é a Power Novidade do Momento, que trabalha na celulite, destruindo os nódulos da celulite, trabalha destruindo as células da gordura e trabalha naquela flacidezinha da pele também. Vale ressaltar que tem que passar por uma consulta, porque é na consulta que vamos avaliar, vamos ver a necessidade de cada cliente para poder estar indicando o melhor tratamento. Tudo personalizado. Todos os nossos tratamentos são personalizados. E o melhor, nada invasivo, hein? Anotou a dica da Zilda? Agora sim, a gente vai para um breve intervalo. Já já eu tô de volta, me espera!
celulite, pneuzinhos, estrias. Carnaval chegando e você ainda não está preparada? Obtenha os melhores resultados através de aparelhos sofisticados, seguros e eficientes. Agende já uma consulta na Fisioforma e encontre o tratamento perfeito para você.